Ai, memes que aumentam sua autoestima. Mas de quem é esse fio louro aqui? Do Vitor, pô. Ai, meu Deus! Meu marido está tendo um ataque cardíaco! Alguém aqui é médico! Meu pênis tem 33 centímetros! Se você não tem tempo pra Deus, pode passar pra cima. Caralho, casei com travesti pirocu! Tô achando Ah, mano, mercado esse aqui. cara Já vai rufar hoje, né, viado? Aí, a pessoa que derruba essa porra aqui no mercado, tomando esporro do gerente, feião. Muito, caralho, igual um pinguim mesmo lá, igual um pinguim da Antártica mesmo lá. Tá doido, filho. Bora, ô, miniatura do Mbappé. Eu vou com mano. carinho, ela quer. Que isso? Esse cara morreu, velho. Eu vou com carinho, ela quer com força. Se me tocar, eu devoro tua amiga. E daí, mané? É uma abóbora amarela. Cara, tu é racista! Cadeira, teco, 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 na xereca da safada. Tem café? Tem. Ai, cara. E meu irmão que chama Racílio, o jardineiro de casa, não sabe falar o nome dele, kkkkk. Ô, racismo, bom dia. Oxi, oxi. Isso aqui é meme de qualidade, velho. O racismo. Calma, moleque. Caralho, esse vídeo tá melhorando meu humor hoje, mano. Toma. Garotas na puberdade. Ai, eu sinto dor em tudo, que ódio. Garotos na puberdade. Punheta em pé, punheta sentado, punheta deitado comendo colchão, punheta braço dormente, punheta no banho, pensando na gostosa da escola, pensando na gostosa do curso, pensando até na gostosa da igreja, enjoindo as gostosas. Vou bater pra ceia, foda-se. Chama! Vai, doidinho! Chupa esse trem! Eu já tô até chorando. Ai, mano. Meu irmão, eu sou um cara de poucas palavras. Eu vou dizer pra você o seguinte: você quer saber qual que é a minha rotina, né? Já sou um velho de 66 anos, eu vou dizer a realidade pra você. Coço o saco. Eu já vi isso aí, isso aqui é RR. Diariamente. Me chamam de machista na minha escola, mas eu tenho uns violões com a minha cama, machista, porra! A vida é só um detalhe, filho. Aqui só se vive uma vez, aqui é emoção em duas rodas. O bolo que minha avó me deu. Você sabe qual é o carro do Hulk? O carro do Hulk? Hilux. Não sei, amigão. É um carro forte. Vem dessa forró, vem dessa forró, vem dessa forró, deixa... Problema pra depois. Eu tô.
jantando te vendo, infelizmente, porque o Alanzoca viajou. Aí minha mãe passa e fala, quem é esse doente com cara de rato? Alô, mãe do Chulipa, sou eu. Sou eu, mãe do Chulipa. Teu filho tá vendo pornografia. Lula, se você vier aqui no Nordeste, Lula, eu vou encher um carrinho de pedra pra jogar em você. Sabe por quê, Lula? Porque você é cringe, gado e goré, eu não lhe tanco. Agora, Valsonara é Red Pill, based. Valsonara, eu tanco. Falou que era feio, né? Não, não. Eu acho isso incrível. Tipo, ver um unicórnio. Quer ver o chifrinho? Ou é o coletivo de anão? Ah, erro. Ligado com o pé de ferro, mas o conforto. Ando fazendo dinheiro, mas nunca perdendo foco. Onde tem que... Oh, I almost just kicked that rock. I'm not gonna fall. Não é mais fácil você dar um passo pro lado, velho? Aqui, x-tudo completo, sem ovo. Por isso que o cara, ó, o cara é rico. Olha lá, ele falou, mas eu quero ovo pra levar, não deu desconto. A mulher mandou ovo. Da equipe do Vozão para esse jogo. Puta merda, por que que ninguém pensou nisso antes, velho? Pudesse. E esse vício aí? Esse vício tá pegado, né? Tá pegado. Tem só que eu pensei... Tendo pulo em linha, tá na moda. Só que eu percebi um negocinho aí nesse teu serviço. O quê? Sabe o que que tu tá fazendo aí? Cadê a porta? Banheiro, correu o banheiro aqui, que nós tá fazendo aqui. E é? Cadê a porta do banheiro, meu irmão? Ei! Quase. Nossa! Ai, que nojo! Tropa do rato comigo. Chefe! Terminou comigo, falou João Vitinho, não presta. Não sirvo pra uma, se não dou atenção pra ela. Então vou ter pro meu bailão de Glock, Pentão, reserva. Puripá. Puripá. Ai, mano. Galera, vou falar pra vocês qual que foi a missão